Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base dos apertados, porém produtivos. E caiu uma chuva de meteoro aqui no momento péssimo. Eita caramba, não tenho aço pra construir essas escotilhas? What? Pera aí, pô, deixa eu fabricar um aço aqui. Eu abri aqui, eu já tô preparando o meu foguete, né? Eu já terminei a pesquisa já da brecha temporal, já foi. Agora eu tô precisando de cima pra baixo. Acho que dá pra construir uma agora. Filha da mãe. Eu desconstruí aqui as alas de carga. Refiz aqui a parte da alimentação das topeiras. Eu baixei aqui mais uma porta aqui pra baixo. E coloquei. Agora eu não preciso mais coletar somente. Agora eu posso colocar só pra coletar. E aí não preciso mais ficar coletando manualmente agora o regolito. Eles jogam o regolito aqui. Ele cai aqui dentro e a porta fecha. Durante 2% do ciclo a porta fecha, o regolito cai aqui pro lado de dentro. E aqui tem uma portinha que não permite a passagem de nenhum duplicante. Então eles nunca entram aqui para pegar o regolito que tá aqui para voltar lá em cima e jogar de novo. Essa distância aqui eles não alcançam. Tá? Beleza? Ah, é, o aço. Deixa eu ver aqui. Deixa eu parar de produzir isto e parar de produzir isto e colocar prioridade 10 aqui. Vamos lá, gente, vamos trabalhar. Eu peguei mais um duplicante. Cadê? O Diogo Neres. Aqui, ó. Deixa eu até pôr o chapéuzinho nele. É o mais recente padrinho aí do canal. Obrigado por se inscrever, Diogo. Seja bem-vindo. E deixa eu mostrar lá embaixo, lá no magma, lá pra vocês. Deixa eu só ver se tá tudo certo aqui. Vou ativar uma porta de 3. E aqui depois vai uma porta de 4. Beleza. Quebrou o botão aqui, ó. Vamos lá embaixo no magma agora. Eu já estou fabricando gelvisco e isolante. Já tenho 1.300 kg de isolante. Que não dá para fazer 3 canos, né? É, quer dizer, dá para fazer 3 canos. 4, 8, 12. É, dá para fazer 3 canos e sobra 100. E estou começando aqui a fazer o esqueminha aqui de... para travar essa fumarola aqui de oxigênio poluído. Ela é oxigênio poluído infectado. Então... a temperatura dela é 60 graus. E aí, caso aparecer uma bolha, eu ponho para criar aqui. Vai ter bastante oxigênio. Eu tive um acidentezinho aqui com dióxido de carbono. Quando eu tava escavando essa parte aqui, tinha uma bolinha de dióxido de carbono aqui, eu não vi. E aí contaminou toda a minha área aqui do magma aqui, ó. Falando nisso, minha ideia aqui que eu tô fazendo. Vou nivelar toda a parte de baixo, né? Até a altura aqui do... da onde eu tô armazenando. E depois vou trabalhar com as turbinas aqui, né? Carregando esse magma pra cima. É, com pressão, provavelmente eu vou usar a própria pressão do magma pra fazer ele subir, igual eu fiz na base tubular. E aí essa parte aqui eu vou isolar. E o magma vai subir por aqui, ó. Por esse ponto aqui o magma vai subir, vai entrar provavelmente nessa área aqui. E aqui eu vou ter vapor. Então provavelmente toda essa parte aqui de baixo aqui vão ser turbinas. E tem um detalhe que eu queria mostrar para vocês, que chega a ser até engraçado, né? Os meus adaptadores de cabo potente estão começando a tomar dano. Cadê? Olha lá. Eles estão tomando dano pelo simples motivo de que cada transformador desse aqui, grande, eles pedem uma carga de 4K. Então, cada um deles descarrega no cabo 4K para carregar ele de uma vez. Certo? Quando eu uso 10 desse aqui e descarrega 4K de uma vez, para 10 desses são 40 mil. Já são, é quase o cabo potente. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá vendo? Então eu tô descarregando aqui, são 40 mais 8, 48, 52K. Eu tô descarregando de uma vez. Quando eu tenho energia para isso, né? Nem sempre eu tenho essa energia, né?
que as baterias elas carregam só até a metade. Para eu me livrar desse problema, falar a verdade, eu não sei o que eu tenho que fazer. Porque não era pro cabo estar quebrando, eu não tenho essa descarga de 50k. Eu não tenho isso armazenado em bateria. A bateria ela tá enchendo até... Pera aí, deixa eu diminuir a velocidade aqui que eu não tô... 50, 40, peraí. Não tá, ela tá enchendo até 10, ela tá enchendo até a metade só. Então se ela tá enchendo até a metade, a outra também tá enchendo até a metade, que é 10k. Então somando esses dois 10k, tá dando 20k de descarga total. A minha carga potencial nesses cabos aqui da frente, esse aqui, por exemplo, ele não mostra o potencial porque ele tá ligado só em transformadores, né? Ele tem uma carga aqui atualmente de 5.000, 7.000 ali, talvez chegue a 10. Mas aqui a pegada é aqui, ó, esse cabo aqui, ó. Tá vendo? Você viu? Ficou amarelinho ali a carga atual, ó lá, 48. Ó. Ele tá batendo 48, às vezes passa para 50. Por quê? Porque todos os transformadores eles fazem o pedido ao mesmo tempo de eletricidade. Então, mesmo que eu não tenha essa energia disponível na bateria, essa carga é distribuída de maneira igual por todas as baterias. Ó, por todos os transformadores. Ó lá, bateu 49, ó. Eu achei que nunca ia acontecer isso, mas aconteceu. Deixa eu acelerar aqui de novo. Vamos lá. Então aqui agora essa porta abre toda vez que fica abaixo de 20 kg. O meu vapor aqui tá tranquilo, tô conseguindo manter aqui de boa. Ó. Aqui tá tranquilo. Os lubrificantes estão usando a banheira de boa. O problema é que gasta muita barrela, né? Gasta muita barrela a banheira. O ideal era ter uma fumarola de... De cloro. É, se eu quiser manter essas coisas aqui, eu vou ter que pegar uma barrela. Ter que pegar a barrela no espaço. Acho que eu já devo ter aço suficiente já agora para fazer a outra porta. Acontecendo? Ai, mano, não tá entrando água. Já tem aqui o suficiente já, pô, pra produção de petróleo. Eu esqueci de tirar essa ponte aqui. Por isso que aqui parou a fabricação, não era que tinha muita coisa na fila, é que não tinha líquido para arrefecer a produção de aço. Aí, beleza, voltou a fabricar. Tá difícil aqui, viu? Aqui já tá quase lá. Olha, ah, não é miligrama ainda, não é nem micro ainda. Eu acho que o meu aço tá enterrado lá em cima, viu? Eu tenho aço sim, mas eu acho que ele deve tá enterrado. Vamos escavar aqui. Aqui não tem. Eu coloquei uma base lá embaixo no vacilador neural. Podia recarregar ele, né? Vamos recarregar ele. Seca aqui. Tem quanto de vapor aqui? 87 kg. Para onde eu consigo mandar esse vapor?
Isso aqui é água poluída? Tá pingando daqui. Pingando daqui, ó. Opa, eu vi aí faltando energia, hein? Essa linha aqui, ó. Ela tá piscando sem energia ali, por que esse... Aqui, ó. Não pode ter isso aqui, ó. Não pode ter um... No, na mesma linha onde tem uma refinaria de metal, não pode ter uma estação de lançamento. Não pode, senão se o duplicante usar a estação de lançamento, fica sem energia na... Na refinaria, olha lá, viu? Agora sim, escotilha reforçada. Vamos lá, vamos trabalhar, vamos voltar a trabalhar aqui com os foguetes. Certo, certo, tudo certo. Mapa estelar. Pesquisando. Se eu tivesse mais metal disponível nesse mapa, é porque eu não tenho. E buscar, putz, não traz quase nada do espaço. É uma tranqueira. A minha ideia... Era fazer um funil aqui. Eu consigo fazer mais alguns foguetes aqui desse lado aqui. Pelo menos mais dois foguetes eu acho que eu consigo. Minha ideia era fazer um funil de regolito aqui, ó. Mais ou menos assim, ó. Pra autoalimentar as topeiras. Que até aqui tá bom. Entendeu porque falta metal? Porque com metal eu iria. Acho que é aqui, né? É aqui. Porque com o metal eu iria colocar portas aqui e elas iam abrir e fechar automaticamente. E ia levar o regolito todo para baixo. E aqui seria portas. Ó. E aí eu não precisaria nem de robô minerador. As próprias portas iriam fazer o serviço. Só que o que eu tenho aqui atualmente mais é minério de ferro. É o que eu tenho mais. Eu teria que ir buscar no espaço. Ó, se eu fosse fazer porta de minério de ferro, 10 portas já era 4 toneladas já. 10 portas seriam 4 toneladas. Será que eu consigo trazer isso? Vamos deixar... Já posso fazer a ala de carga aqui de novo? Eu tenho que mudar esse pórtico aqui, né? Desmontar ele. Na verdade eu não preciso nem desmontar, deixa ele aí, eu só faço outro. É aqui, né? É. Desmontar esse aqui, senão vai ficar estranho. E agora? Pera aí, deixa eu ver o meu mapa estelar. Metano, dióxido de carbono, petróleo, absalito,
cobre, aço, fulereno. Minério de cobre, 21%. Isso aqui, mano, não traz nada. Traz nada. Deve, vai trazer uns 400, 500 quilos no máximo de minério de cobre. Aí seria cada viagem uma porta. Não, putz, não faz sentido essa quantidade que volta. E eu nem consigo. Acho que eu consigo ir nesse aqui, sim. Ou então trazer ferro, né? Eu posso transformar ferro em... As portas, infelizmente, não dá pra fazer de cobre, porque eu tenho muito cobre nessa base. Mancada não poder fazer as portas. Mas eu acho que eu posso fazer essas portas. Essas portas têm automação. Pera aí, acho que dá pra usar essas portas aqui. Efeitos... Pera aí, acho que dá pra usar, mano. Acho que dá pra fazer sim. Só por causa do mod. Essa porta futurística aqui, deixa eu ver. Deixa eu construir uma aqui. Eu tenho muito cobre nessa base, porque eu tenho dois vulcões. E infelizmente não dá pra transformar refinado em minério de volta, né? O que é estranho é não poder usar o refinado para fazer a porta. Quero ver se essa porta futurística aqui tem automação, eu não sei. Ah, tem. Já vi já. Obrigado. Então vamos lá. Porta aqui. Aqui, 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 aqui e aqui. Eu acho que vai ficar da hora isso aqui, mano. Quando estiver pronto vai ficar da hora. Pela quantidade de aço que eu tô produzindo agora, eu tô com 2 toneladas. Acho que eu já posso começar até a desconstruir aqui em cima, mas... É perigoso fazer isso de uma vez. Acho que é melhor fazer aos poucos. Eu tenho que bloquear pelo menos a lateral. É aqui, na verdade. Aqui. E aqui, ó. Essa linha reta aqui. Só o jogo carregar. Tem que fazer alguma coisinha diferente, né, nessa base aqui. Dar uma inovada. Funil de regolito. Que morre direto em cima das topeiras. É melhor, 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 melhor coisa. E aqui, peraí, ainda faltou... Remover aqui e remover aqui. Certo? Acho que é, né? Vamos dar uma prioridade de construção. Fazer logo isso aqui, a parte do foguete. Vou botar esse duplicante para trabalhar. Tô muito folgado. Nem o duplicante da base da live, que é a dificuldade mais embaçada do jogo, eu dou tanto boi assim com os duplicantes. Trabalhar, gente. Eu não precisaria nem ter feito de obsidiana aqui, eu poderia ter feito o bloco normal. É, obsidiana não, bloco... Tem 88 toneladas de cobre. Vai ser no mínimo interessante.
E aí eles vão fazendo lá embaixo lá a parte do magma nesse meio tempo. Faltou aqui, né? Eu consigo controlar manualmente a escotilha? Consigo, aberto ou trancado? Não preciso disso, eles conseguem entrar pelo meio aqui, né? Consegue entrar por aqui pelo meio. Não precisa ser assim. Pode ser bloco. Na pior das hipóteses aqui, eu poderia até usar painel solar. Na pior das hipóteses, tem que fechar aqui também. Eu não sou adepto do painel solar, como vocês já sabem, mas na pior das hipóteses daria pra usar aqui. Que é um espaço que seria disponível para isso aqui. Morrendo de fome. Mas tá acabando já. Você consegue. Continua aí que você consegue. Ué, ficou legal, mano. O layout tá ficando interessante. Depois eu consigo desconstruir essas escadas para ficar mais interessante? Consigo. Desconstruir essas escadas de cima para baixo, mas eu tenho que fazer as portas, né? Porque vai ser porta em tudo aqui. Eu tenho que baixar a porta. É verdade. É verdade. As portas têm que ser mais baixas. Eu preciso de mais espaço de armazenamento de regolito aqui dentro. As portas ela tem que ser tipo aqui, ó. Nessa altura aqui, ó. Tem que ser assim, ó. Espero que dê certo aqui. Tinha que dar uma de 3, né? Esse foguete é o Omir Deslumbrante 6. Omir Deslumbrante 6. Acho que esse foguete aqui já tá pronto para cumprir a missão da brecha, né, temporal. Acho não, tenho certeza que ele tá pronto. Esquecendo aqui desse detalhezinho aqui. Deixa eu ver. Aqui acabou. Acabou o cal? Caramba, eu já fiz. Ué, pera aí, vamos pegar cal então, mano. Tem cal aqui. Eu vou... Faz tempo já que eu tô querendo fazer isso. Eu vou fazer agora, mano. Vamos entrar aqui logo. E falta isso aqui pra escavar. Vamos escavar logo essa parte do mapa aqui. Já era. Pegar esse resto de cal. Cal aqui. Tem chumbo aqui, bastante. Olha a quantidade de chumbo que tem aqui, ó. Isso aqui é chumbo derretida. Tudo isso aqui, ó. Cada bloco desse aqui tem 8 toneladas de chumbo, ó. Eles conseguem andar por aqui por cima. Consegue passar por aqui. Aqui eu consigo pegar isto aqui.
aqui, eu abro aqui e pego esse último resto de cal que tem aqui nesse ponto. Pronto. Tem mais aqui em cima? Tem, pô. Aqui, ó. Vai até aqui. Certo? Com isso, é minha última reserva de... fóssil, né? Não de cal, de fóssil. Cal, é, tecnicamente, é infinito. Casca de ovo e... e o que mais? Casca de ovo e casca de pokéshell, né? Falta de cloro aqui, armazenado. Como é que tá a temperatura da base? Ixi, tá congelando os quartos. Ei, mano. É, o negócio agora é o cal. Beleza, eles vão fazer a parte lá de cima e depois fica faltando a parte aqui de baixo que eles vão ir fazendo aos poucos, né? Mas já tá já encaminhado já isso aqui, ó. Inclusive... eu deixo esses blocos de obsidiana aqui, em vez de fazer os blocos. Esse magma aqui eu não consigo tirar daqui. Nem esse, nem esse. Esse aqui eu consigo tirar um pouquinho, mas... esse magma eu não consigo tirar daqui, nem esse aqui, ó. Que eu vou deixar. De qualquer maneira, aqui depois eu tenho que escavar. Então, onde tem obsidiana, vou fazer assim. Aqui não precisa. Aqui também não. Assim, ó. Vou levantar o magma só. Aqui precisa. Aqui eu vou ter que escavar, então não vale a pena. Aqui precisa. É, mas aqui só depois que fizer embaixo, né? Olha lá, tome cá, ó. Tá socando cal aí. Fóssil para cal. Eu acho que eu não tô fazendo casca de ovo, né? Arenito. Obsidiana para areia. Rocha ígnea para areia. Granito para areia. Casca de ovo. Eu tenho... what? Eu tenho 1 tonelada de casca de ovo, é isso mesmo? Eu tenho... meu Deus do céu, mano, eu tenho 1.600 kg de casca de areia, de areia, casca de ovo. Eu pensei que era 1 kg. Caramba, mano. Meu Deus do céu, é muita casca de ovo. Também eu tô fazendo as topeiras ali igual... é, é verdade, é só as topeiras, tinha esquecido. Preciso produzir aí muito. Aí, pronto, isso aqui é a ideia. Todos os meteoros que caírem aqui. E aí depois eu tenho que fazer essa lógica aqui, né? De abertura e fechamento, mas não é difícil não. Vou pensar em alguma coisa. Vou finalizar esse episódio por aqui. Vai ficar muito interessante isso aqui, hein? Só o layout já ficou bonito. Já ficou bonito de ver. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal.
dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!